Predators ready. Watch the gate. Hello, hello, de Lanta Mike Open. Luiz Flechano, Rafael Nascimento lá de salto. Esses são os quatro participantes categoria Mountain Bike Open. Vamos ver quem que assume a liderança. Opa! Já se perdeu aí, mas é de Sorocaba. O Alexandre David está ali na briga com a segunda colocação. Vem o Gustavo Sampaio já aí na briga pela liderança. Sensacional!